Essa mensagem é baseada exatamente no que diz respeito aos que vêm do Oriente. Apocalipse capítulo 16, versículo 12. E nós vamos explanar também o versículo 13 e o 14. Para que todos saibam corretamente como é essa profecia. O versículo 12 diz: O sexto anjo derramou sua taça sobre o grande rio Eufrates, e a sua água secou-se, para que se preparasse o caminho dos reis que vêm do Oriente. Essa é uma profecia complicada, porque se a gente for explanar toda ela conforme é o merecimento, para que todos entendam, a gente vai ter que ir lá para o tempo em que os sacerdotes rejeitaram Yahushua e houve exatamente a entrega deles a César, né? Ao imperador. Então, a base aqui é que aquele povo, esse povo aqui, é o povo do Oriente, Oriente Médio, né? As pessoas não fazem a mínima ideia do que está dizendo o texto aqui. Mas esse povo é exatamente aquele povo que rejeitou Yahushua. Todas essas nações que cresceram ali, que nasceram, elas são descendentes. Mas eles são desunidos pelo fato de terem um dia rejeitado o Salvador. No livro de Emmanuel, no Mateus capítulo 23, nós podemos conhecer ali a profecia que o próprio Yahushua disse: Yahushua Aleim, que mata os profetas, e apedreja os que te foram enviados. Quisera eu ajuntar os teus filhos, assim como a galinha junta os pintos debaixo das asas. O teu tempo veio e tu não soube reconhecer. O que Yahushua está falando aqui é exatamente de um povo que estava cego, que não conseguia enxergar as profecias que por anos e anos foram lhes anunciadas. Profecia que aquele corpo de sacerdote deveria estar exatamente andando perante ela, mas eles já não faziam isso. E o pior é que ali já não era mais os sacerdotes do passado. Se fosse os do passado, poderia até ser que ainda se alcançasse alguma coisa deles. Mas ali tinha exatamente a descendência deles, ou seja, os filhos, né? Que já ignoravam tudo quanto era assunto referente à profecia. Tudo que falava-se, eles diziam que Nehushua tinha, de certa forma, permitido eles fazerem os erros. A gente pode viajar no tempo. A gente pode voltar daquele tempo, quer dizer, nós estamos num tempo diferente. Aqui nós vamos abrir um túnel do tempo. Já abrimos o primeiro para ir até lá na morte de Yahushua. Agora nós vamos abrir um da morte de Yahushua até a formação do sacerdócio lá no Monte Sinai. É super importante que a gente entenda isso aqui. Quando foi formalizado o grupo dos sacerdotes, nós podemos observar em Levítico capítulo 21, ali vai relatar sobre lei para os sacerdotes. Aquela lei era muito rígida, tá? Coisas que outras pessoas tinham direito não, poderiam fazer e receber o perdão, os sacerdotes não podiam, tá? Mas por que que eles não podiam? Porque eles estavam incumbidos por Yahweh de dar uma descendência para o nascimento do Melchizedek. Eles teriam que permanecer sem pecado. Qualquer um deles que se apresentasse perante Yahweh, cheio do pecado, ele era morto, por minucioso que fosse o pecado. Diz: uma gota de fermento leveda toda a massa.
O sacerdote podia ver o povo praticando certos pecados que eles não poderiam praticar. Eles não poderiam se, digamos, prostituir a sua descendência. Eles não podiam, de certa forma, adquirir família fora do corpo do sacerdócio. Para isso foi estipulado por Merrushua, né, a mandado de Iarhu. Assim como Noa, não, assim como Adão e Eva um dia tiveram no jardim, ou seja, lá no Éden, impureza e poderiam estar na presença de Iarhu, assim também os sacerdotes teriam que proceder. Quer dizer, no mundo do pecado, mas viver sem pecado. Para assim dar uma descendência para Yahushua. Muita gente tem a ideia que Yahushua nasceu da descendência de José, né? Ou seja, Yahusseth, mas nunca tiveram tão equivocados, pois aqueles sacerdotes pagaram o preço. A história é muito longa, eu não vou contar, é claro, mas imagine você que eles sofreram, tá? Angústia na carne, pois eles não podiam praticar pecado, especialmente o aberto. Exatamente. Era tão fina a coisa que se o sumo sacerdote, logo que tivesse feito a purificação por ele, veja bem, essa purificação era feita no dia 10, assim como o cordeiro era colocado de observação. Também os sacerdotes e sumos sacerdotes entravam no Yom Kippur, que quer dizer dia da expiação, expiação de pecados. Muita gente também não entende por que tinha esse dia da expiação, mas em seguida precisava se fazer a matança do cordeiro e a purificação do povo. Mas é porque aquela expiação ali era para os sacerdotes e sumos sacerdotes. A partir do dia 10 do primeiro mês do ano até o 14º dia no crepúsculo da tarde, eles tinham que estar puro, pois no momento de oferecer o sacrifício, eles tinham que estar na presença de algo. Se por acaso o sumo sacerdote que entrava no lugar, no habitat de algo, lá onde estava o trono de algo para ele estar com os homens, e ele descuidadosamente tocasse na veste da sua mulher, que estaria em período menstrual, e ele entrasse lá, ele era morto. É. Eles tinham cuidado de preparar uma estola cheia de chocalhinhos, né? Chama grilhos. E antes de entrar, amarravam a corda na cintura, porque ali, se ele morresse lá, teriam que puxar pela corda. Ninguém poderia entrar lá para tirar ele. E assim era a vida do sacerdote. Uma tradição dada por Iarhu para poder tirar uma descendência para o nascimento do Merushihai, que com certeza era o próprio Iarhu, como diz a palavra. O verbo se fez carne e habitou conosco. A pessoa? Então, esses sacerdotes e sumos sacerdotes não podia de maneira nenhuma adquirir impureza para eles. E o capítulo 21 de Levítico, verso 9, deixa bem claro que se a filha de um sacerdote prostituísse, ela seria queimada. Já pensou? Queimada. Deu para entender? Por quê? Porque ela haveria profanado o seu pai. A sua descendência já não servia mais para o Merushihai, porque assim ele ia nascer do reino do pecado. Está vendo? Ele era excluso dali do grupo. Outro era ungido para continuar. O negócio não era brincadeira. Mas veja bem que isso aconteceu e no ano 3.967, foi o nascimento do Merushihai. Praticamente essas leis já não tinham mais vigência, só que elas precisavam ser exterminadas. E o extermínio delas
só poderia acontecer na plenitude do tempo exato. Na metade da semana, como diz o profeta Daianu, capítulo 9, verso 27, ele diz que ele faria uma aliança com muitos em uma semana e na metade da semana encerraria-se o sacrifício e a oferta de manjares. E assim, Yahushua nascendo no, como se diz, no ano 3.967, faltando 33 anos para a conclusão, tá? Na plenitude do tempo. Na mesma plenitude, ele foi cravado no madeiro, na metade da semana, do jeito que o profeta disse. Muita gente fica aí fazendo onda, dizendo isso e aquilo, que ele morreu no dia primeiro, não tem nada a ver. Metade da semana, porque o profeta falou isso. Então, na metade da semana, encerrou-se ali todas as leis de cerimônia. Mas podemos ver que aquele sacerdote da atualidade já não andava mais nos princípios, já andavam nas desculpas dadas por eles mesmos de que Merrúxua teria liberado para eles fazerem tais aberrações. Por exemplo, lá no Monte Sinai, ao redor da tenda não tinha nenhum curral, nem uma gaiola, nem nada disso. Mas quando foi no depois que Al-Rujwa já estava adulto, caminhando para fazer a conclusão, e Al-Rujwa encontrou no pátio do templo currais, gaiolas e toda infinidade de prisão para animais que eram para ser sacrificados. E Al-Rujwa disse para eles: aqui na casa de meu aba, chamada Casa de Súplicas, e vocês transformaram num covil de lobos e salteadores. E Al-Rujwa quebrou gaiola, abriu a porteira dos currais, soltou os animais, pois não era assim que procedia. Mas aquilo que era puro, aquilo que era realmente determinado para o nascimento de Al-Rujwa, estava viajando agora entre eles de forma abominável. E Al-Rujwa disse para eles: vocês fazem fardos e colocam nos ombros dos outros, dos quais vocês não querem tocar nem o dedo. Aquela tradição dos anciões, por exemplo, lavar as mãos 7 vezes, ela estava tão viva no meio deles que já tinha uma pessoa escolhida por eles como um daqueles que não tinham utilidade nenhuma, e assim eles classificavam aquela pessoa. E ele ficava ali no meio dele simplesmente para carregar uma bacia cheia de água e com 7 toalhas no ombro o tempo todo. Porque eles davam a volta e voltava lá e já lavava as mãos e enxugava na toalha. 7 vezes. Se por acaso eles comessem algum petisco, eles vinham lavava as mãos 7 vezes. Era uma tradição dos anciões, não tinha nada a ver com as leis determinadas por Yahu para os sacerdotes. E assim consecutivamente, eles estavam perdidos no tempo. Bom, eu não queria quase falar nada sobre isso, mas já estamos falando para você entender que esse povo, quando eles conseguiram cravar Yahushua no madeiro, eles foram separados, tá? Eles se entregaram para César, disseram para Pilatos: nós não temos rei a não ser César. E Pilatos disse: eu hei de crucificar o vosso rei. Crucifica e deixa que o sangue dele caia sobre nós, sobre os nossos filhos. Que você já pode ver que nos iaurimiúlis atuais, quer dizer, nos dias atuais, isso está acontecendo. O sangue continua jorrando em cima desse povo e dos seus filhos. E Al-Rujwa disse: a casa de vocês vai ficar deserta. E ela ficou deserta. Tá bom? Mas, por uma questão de tradição, hoje muitos têm se preparado para voltar para
Jerusalém, que é o nome hoje dela, mas no passado o nome dela era Yahushua Olein, tá? A capital seria Yalchoru, mas tudo isso foi mudado quando eles também se determinaram a seguir a César. Eles tiveram que assumir a doutrina de César. E isso aconteceu quando nasceu Jesus. Tá bom? Veja bem, Jesus não é Yahushua. Jesus só nasceu em 1515. Foi quando foi fundada a letra J pelo francês filósofo Pedro de La Ramée. Não tinha J. Não tendo J, não tem Jesus. Não tinha nada que se escrevesse com essa letra porque ela não existia. Mas em 1515, Iesus vira Jesus. E não venha pensar que Iesus era Yahushua, porque não era. Iesus era também um deus adorado pelos imperadores, tá bom? Assim como o sol, assim como, como se diz o outro, como. Esqueci o nome dele agora, o sábado, não é hoje? Saturno, né? Assim como Saturno, que é o mesmo Deus que guerreou com o próprio pai dele, que ganhou o nome de Cronos. Se você quer saber melhor, saiba que Cronos, Saturno e sábado, tudo é uma coisa só, tá bom? É uma história mitológica que você pode encontrar até no YouTube. É só você procurar aí o Google que ele te mostra. A história desse deus Saturno, que ele é um astro, né? Assim como o pai dele também era um astro chamado de Urano. E Urano gerou Saturno. Isso é mitológico, tá bom? Saturno casou com Rea. Rea, todo filho que paria, Saturno comia. O nome dele também passou a ser o que eu acabei de falar, tá bom? Cronos era o nome do monstro. E é uma história que depois ela pare, desce aqui para o planeta e pare um filho aqui chamado Zeus, e daí nasce o Deus também, que tudo é uma coisa só. Então veja bem, quando os Yahudins, que condenaram Yahushua ao Calvário, rejeitaram ele, eles caíram e tiveram que assumir os princípios de Roma. Então, em 1515, eles assumiram o Jesus, querendo ou não. Tá? Eles assumiram também o Deus. Lá eles não chamam Deus, eles botam Deus, D, vírgula, U, S. Dos. É assim que eles escrevem. Porque eles não podem negar, porque foi negócio, né, que eles fizeram com César. Então, daí por diante, eles também tiveram que aceitar o Jesus de forma indireta. Mas o Cristo também eles não aceitam. E o que está acontecendo é exatamente isso agora. Por quê? Porque o que nós temos é uma geração que foi condenada no passado por um sacerdote que disse: crava ele no madeiro e deixe que o sangue dele caia sobre nós e sobre os nossos filhos. Agora veja bem, nós abrimos um túnel no tempo. Daqui para a morte do Salvador e da morte do Salvador lá para o Monte Sinai. Se os filhos, quando foram para os pais matar o Salvador, ele já não tinha mais visão do que era correto. Agora imagina nos dias atuais. Você acha que esses filhos têm alguma visão do que era certo? Eles continuam odiando Yahushua, tá? Eles não aceitam, assim como seus pais. Porque eles pegaram uma maldição. E essa maldição está sobre eles. E é aqui que eu quero que você entenda. Eles rejeitaram o Cristo porque o Cristo não entrou, não fez parte exatamente da negociata deles lá. Que o Cristo só veio acontecer em 1929. Mas o Jesus aconteceu em 1515, também rejeitado. O Deus. Eles tiveram que aceitar o Dus, como eles chamam. Você vai encontrar muitos rabinos por aí que eles sabem que o nome de Yahu nunca foi Deus, nunca foi Jesus, nunca foi Cristo. Tá? E eles estão lá no meio desses reis que estão vindo do Oriente. Só tem uma coisa: é que eles não podem se negar a aceitar. Então eles chamam Dus. O calendário deles
anda quase igual ao de Roma. Mínimas coisas de diferença. Aqueles que um dia tiveram um calendário lunisolar hoje não sabem nem onde ele anda. Não fazem a mínima. E seguem os princípios de Roma mistos. Tá? Eu estou falando tudo isso aqui para você entender aonde nós vamos chegar. Aqui falou dos reis que vêm do Oriente. Tá? Oriente Médio, tá? Quando você relata isso no Google, eles vão dizer que eram os três reis, que eles chamam reis magos, né? Belsazar, Belchior e outro mais lá. Não lembro o nome de tudo, não. Não tem nada a ver, tá? Isso aqui são os reis que foram formados nessa região de Palestina, Ásia Menor, por ali, tá? Líbano e muitos países que cresceram mediante esse povo. É a história grande. Apesar de Hitler ter matado para mais de 6 milhões de judeus, como é falado no popular, mas eles continuaram proliferando com muita força. E para quem usa a tradição e acredita que tradicionalmente esse povo tem a verdade, tá? O povo de Israel. Quando se fala de Israel, há um temor com as pessoas, há um pensamento de que ali está exatamente toda a verdade, que aquele povo tem a verdade. Eles são o dono da verdade. Por favor, mesmo a Bíblia João Ferreira de Almeida paganizada, mas ele é obrigatório mostrar que algo não tem nada a ver com eles, tá bom? É, eles se perderam no tempo. Exatamente. Veja bem que até o grupo dos 12 formado por Yahushua caiu por 7 vezes. Satanás não brinca, não. Ele usou exatamente dois agagitas, quer dizer, dois alemão, ou seja, dois descendentes de Esaú, tá? Ou seja, dois amalequitas. Veja o tanto de enrolado que tem. Para que eles, exatamente, perseguissem o povo de Yahu, a descendência dos hebreus verdadeiros, mandou Hitler por um lado e mandou outro alemão por outro lado, chamado Martinho Lutero. Esse Martinho Lutero é o motivo de agora estar caindo exatamente o sistema que ele ludibriou, que ele enrolou, da família dos 13 que saíram do final de Filadélfia. Foi ele que conseguiu derrubar com a doutrina que vem da teologia, da psicologia e da filosofia. Inúmeras mentiras, arranjos e maracutaias foram feitas para que hoje nós não saibamos, tá? Mas o Rura de Yalro nos mostra com a maior facilidade as coisas que foram feitas para nos ludibriar, para nos enganar e nos deixar aéreo sobre os assuntos. Mas saiba você, essa mulher em profecia que eles chamam de igreja não tem nada a ver. É o grupo dos 12, Apocalipse 12, versículo 1, fala exatamente desses 12 discípulos. Eles estão na coroa daquela mulher. Mulher em profecia não é igreja. Mulher em profecia é referência ao grupo dos 12, tá bom? Igreja é eclésia, sai para fora, não tem nada a ver. É uma formalidade depois do nascimento da igreja, digamos assim, adventista do sétimo dia. E as outras demais que ficaram para trás, que são antigas, são as primeiras etapas que caíram, como a Anabatista, que é a primeira batista, né? É a igreja do William Miller, o fundador da Igreja Adventista. Vem metodista, vem presbiteriano, são sete que o profeta Yahushua, Isaías 4:1 relata. Elas caíram, quer dizer, se prostituíram, se venderam, assim como o sistema adventista também se vendeu. Sete mulheres naquele dia tomaram mão de um homem. É o que está escrito. Então, veja bem. O que está acontecendo agora na atualidade
é algo que não é muito fácil da gente entender, que é o que nós lemos aqui, que o sexto anjo derramou a sua taça sobre o grande rio Eufrates. Aí você precisa saber de onde vem esse rio Eufrates. Ele está lá no, diz que é do Iraque, né? O Iraque seria o quê? Babilônia no passado. É uma mistura muito grande. E o certo é que as águas do rio, né, secaram-se para que se preparasse o caminho do rei que vem do Oriente. Oriente Médio, tá? Então, isso aqui não é uma questão só de secar, é uma marca. O que estaria acontecendo no tempo em que o rio Eufrates estivesse exatamente seco? Essa é uma junção que está sendo feita pelo Papa Francisco desse povo que classificadamente tem pelo mundo a ideia de que eles têm a verdade, que eles são os donos da verdade, porque eles são descendentes. Mas lembrem-se, e Yahushua disse que a casa deles ficou deserta. Você acredita? E eu acredito. Tá? São duas nações que eu não acredito nelas. Uma é a alemã, que é dos Amalequitas, descendentes de Saul. E a outra é exatamente esse povo de Israel, povo que Yahushua deu a sentença deles. A casa de vocês ficará deserta, e ficou mesmo. Eles perderam a noção, assim como os sacerdotes também, perderam a noção do que era puro. E lutaram com Yahushua para derrubar Yahushua da mensagem verdadeira, de guardar os mandamentos. Exatamente. Yahushua disse para ele: vocês realmente são perigosos. Quando ele via eles vir por uma rua, ele dizia lá e vinham os filhos da perdição, e ele dobrava para o outro lado. Não era com medo deles, era para que não houvesse aquela coisa, aquela discórdia, aquela briga para todo chamar a atenção de todo mundo. Tem gente que gosta disso, né? Gosta de atiçar. Mas Yahushua diz que não é bom para nós, seguidores dele, andarmos fazendo isso, andar com dissensão, discutindo uns com os outros, por isso ou por aquilo. Não, não, não é lícito. Então, Yahushua, ele deu exemplo, e para nós também devemos fazer isso. Se for para discutir, para brigar, não, a palavra não é para isso. Então, veja bem que o tempo em que foi marcado que o anjo derramaria sua taça no rio Eufrate, que o rio secaria, já está acontecendo. Então agora, o que você viu agora? Agora nós vimos o Papa Francisco se unir com esse povo do Oriente, tá? Exato. Ele foi em uma, digamos assim, uma das cidades deles lá, aqui no Emirados Árabes, onde foi feito três pontos especiais. E o Papa Francisco está lá com eles. Talite na costa, quipá na cabeça, beijinho do lado, beijinho do outro. O certo é que ele os conquistou e vai fazer exatamente o que a profecia está dizendo aqui. Mas aí você diz assim: mas vem cá, como assim? Bom, todo esse trabalho do Papa Francisco, esses 4 anos, foi exatamente para unir esse povo, trazer esse povo, os reis do Oriente. E ao diz lá no livro, se eu não me engano, de Sofonial, que ele vai unir esse povo para que eles congreguem, porque ele vai destruí-los. Tá? Exatamente. Vai congregar eles para destruí-los. E isso está se montando passo a passo. E as pessoas sequer tem a mínima noção do que está acontecendo. Nós vamos ver exatamente o Papa Francisco derrubar, já derrubou, né? É a maçonaria, derrubar esse sistema protestante luterano que muita gente pensa que ele é o sistema de Yahushua. Pelas tantas mentiras que foram anunciadas, que foram pregadas, até que o discípulo Cafos, né? Cafos seria o primeiro Papa.
tanta coisa para fazer uma enxertação. Por que isso? Isso por culpa daqueles que se venderam para Roma. Tá? Eles se acharam no direito de anexar o que era puro, o que era limpo, com o que não tem sentido. Mas nós que andamos mediante a busca das profecias, em busca das verdade, a meitura, não ficaremos enganados, tá? De forma nenhuma. Porque Yahweh nos mostrará todas as meitura. E nesse momento nós estamos aqui caminhando para ver o desvendar exato dessas profecias. O Papa já convocou esse povo e já conscientizou eles de que haverá uma única religião. Se eles tivessem tão, digamos assim, aperfeiçoados no que era a emetiura, a verdade, jamais eles aceitariam. Mas como eles não têm a mínima noção aonde ficou a emetiura, a verdade, eles vão aceitar sim. Então, no momento que o Papa derrubar a religião protestante, está lá em Canone Gallucci, Apocalipse 17, 16, é um verso bem bom de se entender. Lá diz assim: os 10 chifres que viste, a besta, esses odiarão a meretriz. Quer dizer, meretriz é mulher. Mulher é o grupo dos 12. Mesmo não sendo mais, mas a profecia aponta dessa forma. Esses odiarão a meretriz, comerão-lhe as carnes, quer dizer, vão confiscar todas as suas riquezas, farão devastada e lançarão no fogo. O que está acontecendo é que o Papa e o Trump vão derrubar o sistema religioso protestante, tá? Isso é fato, está às portas. Derrubando esse sistema, que é odiado também por esses reis do Oriente, fica mais fácil para eles, para o Papa conquistar eles, com a única religião chamada de cristianismo. Agora, todo mundo é cristão, mas você sabe que eles têm suas considerações lá naquela região. Cada um tem um tipo de Deus. Maomé, Bala de Gato, então, é assim que eles têm seus deuses lá. Mas para agradar o Papa, que está se mostrando tão bondoso com eles, tão amável, como se diz, eles vão aceitar sim. Agora, outra questão é riquezas, tá? Riqueza eles têm e riqueza eles vão receber. Porque as riquezas do planeta estão sendo concentradas exatamente no único sistema chamado QFS. Toda prata, todo ouro, todo bronze, todo ferro, tá? Está sendo, digamos assim, lastreado. Todas as riquezas coordenadas pelo QFS, pelo Sistema Quântico Financeiro. Eles terão mais riqueza do que o que já têm. Então, queridos, vejam bem. A caminhada está segura. Muitos não têm a mínima ideia do que está acontecendo. Todo o plano está traçado. Há 4 anos o Papa trabalhou com esse povo. E agora vem exatamente a faconzada em cima do sistema protestante. Esse sistema, agora nós vamos falar do outro lado. Esse sistema, veja que o texto lá de Sofonial diz que Yahweh está juntando esse povo para eles congregar, porque ele vai destruir eles. Olha aqui que tipo de gente é que vai se unir. O versículo 12 nós já lemos. Vamos ver o versículo 3 diz: e da boca do dragão, e da boca da besta, e da boca do falso profeta, vi saírem 3 espíritos imundos semelhantes a rãs. Olha aqui. Isso aqui é uma unificação que vai acontecer. A boca que aqui está relatada é o espiritismo, tá? A boca do dragão. A boca da besta é exatamente o catolicismo. E a boca do falso profeta é o protestantismo luterano. Esse vai cair.
E aí vem o outro de lá para se unificar no meio deles, como a única religião chamada Cristo. Veja bem, o único povo que não aceita Cristo, Jesus, é ele lá da Palestina. É aquele povo de lá daquelas regiões orientais. Mas o Brasil não tem dificuldade com isso. Outros países são todos cristãos. Não vai ter problema. Mas agora vamos saber quem é esse povo. O verso 14 de Apocalipse 16 diz: Pois são espíritos de demônios que operam sinais, os quais vão ao encontro dos reis, ó, tá vendo? Vão ao encontro dos reis de todo o mundo para os congregar para a batalha do grande e áureo, quer dizer, dia de Yahweh, o Todo-Poderoso. Tá vendo aí? Qual é o objetivo? A união desses reis tão vindo do Oriente. Bom, os outros já estão unidos, mas agora tá faltando esses.